meu já se curaram. Fiquei no meio de 3 fights. Ui, são 5 gajos a ver, mas deixa-me levantar a data. Já não está ninguém, já posso jogar. Bilha, bilha. Apanha mais rápido. Yup. Apanha, apanha, apanha. Depois eu estou mais. Estou mais longe. Bora lá, Ricardo, tu consegues. Eu é que perco vida. Ei, tu mata. Oh, eu preciso disto. Oh. Olha, quem quiser, tem aqui o menino. Oferece o delivery. Toma lá, Ricardo. Eu tomei um. Já mandei pai. Tenho-me saído. Lembra-me dar melhor, pai. Que anda a brincar. Ó, oh, mais 3 a ver-me. Outra taça no ar. Lá daí eu, Ricardo. Já estou forte de estar aqui. Estou forte de matar gajos e estou mais famoso que ele. Ai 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 ai. Ó, mais um a ver, mano. Já está. Quem é que está a disparar? Pá, é fácil de pensar, sempre por acaso. Queria melhorar, mas queria melhorar por material, por pinga boa. Pá, eu acho que não vale a pena pescar, não é? Para esses barcos já não vale a pena pescar. Estava a brincar de cá. Eu vejo os peixes a saltar, mas os peixes não há. E já vieram aqui, meu. Show. Sai daqui, seu burro! Quer me farmar à vontade? Quer fazer a minha shot roxa? Que puteiro que é que ele vai ser? Vai querer que ele dar? Já sei como é que é aquele peixe lá. Não, mas já sei qual é que é. Aquele saco que eu disse que. É tipo um peixe, tipo, tem um faro, tipo, que estamos a usar, tá? Acho que eu. Não é bem assim, o peixe não chega. Azul, branco, depois se quando e quando outra vez. E é uma banana, o coisa, o mal, espetacular. Agora assustaste o coisa. Espetacular. Vou matar um gajo de banana.
é certinho. É na pedra mesmo, vai ser pau. Ui, agora é de parar mesmo. Mas é bot, falhou. É bot, foi. Se não tinha visão para te acertar, como é que fez isso? Ai, o Ricardo X Vonga está a evoluir a arma. Não. Ninguém tem uma shot azul, pois não. Jogo. Fazia e se tivesse, acho que ia estar dando. Olha, encontrei um. Não. Oh! Foi azul. Ele disse uma shot azul, não foi? Não. Ó, oh, mais dois a ver-me. Porque eu é a pessoa que está mais pá, distante da moto. Porque eu sou o melhor, hein? É bom sinal, para um lado. Não temos gajos perto. Se tivesse gajos perto, eles iam todos ver os. Tipo. Eu sei o que eu vou usar de MPF. Olha, está a luta aqui, então. Que caminhada para me ver isto assim. Ah, acho que está a ver. Aqui vou eu, cheio de fanta. Opa! Lombado. Eles desistiram agora, como é que eu sou? Uma pica para final do jogo. Olha lá que eu quero. Já vos disse que eu quero matar um velho sniper. Quem é que anda aí a brincar? Ó, oh, Charmão, o que é que faz? Olha, tem aqui um XP azul, se alguém quiser. Bomba! Olha os nossos amigos, estão aqui os botões e depois vamos lá, pessoal. Boa sorte, cara. Claro. Acertou-lhe no bumbum. Ai meu Deus. Ui, esses tiros de shot ainda me vão fazer mal. Já, parabéns, Rico. Pá, dá-nos outra vez? Não, chegou a 1 milhão. Ei, é 1 milhão, 1 milhão, meu. Desde que eu depois cheguei do braço das views, quase. Já, não, os dois já vi. É que o Miguel é tipo o gato. Eu sou tipo o time da Yatman e tu és do Ninja. Estás a ver o quê? Dois. Olha, mas até parecemos uma time unida. Pois pá. Olha aí no mapa, olha para isto, nós jogamos. Pois quando estamos juntos vai dar a merda. Que isto dá sempre. É GG! GG! É G, G. Ah, o Ricardo a construir e tudo. Há quantos anos é que vós já não vês? Ui. A sério, perdi um ponto de vida. Preciso de um peito? Quer um peito? Quero. E quero mesmo que os gajos ficam no um de vida e. Opa! Passou mesmo rápido. Preciso de balas. Preciso de balas de sniper. Tenho 17. Mas é para matar os 17 gajos que faltam. Não era para. Faltam 18. Fica... Eu deixo um para ti. Marca. Oh, ia ser eu, Alves. Oh.
Matei um headshot! A desilusão do boss! Ia ser ele! Que é isso? Bom tiro. Boa, amiga. O meu já se curaram. Ui, ainda por cima tem a roca. Dei-me cover que eu tenho para lá. Agora tem mais ainda daquele lado. Espera aí. Ui! Mentira! O gajo estava parado. Tem sniper. Foi roubado pelo próprio jogo. Garoto. Foda-se. E que estes como é que os gajos estão sendo cheios? Eu tenho duas. Aí, mas eu dei uma snipada bonita. Foda-se. 190, não engano. 105. Bom tiro. Boa. E a falha. Oi, como é que falharam esse tipo? Olha também! Ih, que zero! Está ali, está ali! Ih, falhei outra vez! Boa, nosso amigo acho que deu um. Não matei foi ninguém. Olha, tentaram-me snipar. Gastam aqui todos. Vou para aqui. Está a ouvir, já ouvi. Não caiu um, né? Moço, não vais curar o amigo em plena guerra. Oh! Tenho peixe. Onde é que eu vou? Aquele gajo está a ser pulado para mim, nunca mais. Foda-se. Ele se é o meu amigo açougue. Está depois a curar? E aqui?
cá para baixo, fudeu. Ia, dei um tiro ali num gajo, mas não. Não contou, what? Mas veja que eles estão os 4 em filinha, pá. E não acertamos um tiro. Chibanga, onde é que estás? Eu estou a dar a cura e tu estás a fechar. Aqui em cima, eu vou. Eles estão a soro para me estar a atirar. Já vazaram. Ui, como é que este tiro não me acertou? Ricardo, cuidado de cima, Ricardo. Muita gente. E gajo, corre. Mal, já estou a ficar tudo com esta merda, foda-se. O que é que está aí com o tipo? Noquei um. Boa. Em cima. O gajo está com aquela merda do Lime Groot, é por isso que eu tiro. 28 mais 28. Ricardo, começa a subir a montanha. Paguei nos gajos. Miguel, tens material? Não. Ah. Não vi passar que estava do lado, eu vi tiro a vir do lado, mas houve alguém que me deu um tiro, pois é, pelo lado. Tinha. Ui, Jesus. São 4, Alex. Mas devem ser 2-2-2-2. Ele está a preparar para montar o bloqueado. Ainda está um gajo. Ui, está na Storm. A Storm estava a tirar 10 a mim.
Está outro knock. Está outro knock. GG! Muito bem jogado, Alex. Muito bem jogado. Foi só esperar que o gajo tivesse depois ao trabalho.